Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Aqui tá falando é o Patife e o vídeo de hoje é realmente muito especial. Eu fiz a abertura do meu pack de pré-lançamento de Innistrad do Magic que a Wizards me mandou e foi muito irado e eu falei pra vocês que eu ia jogar. Então eu chamei o Pedroca pra jogar comigo nessa partida irada e ele veio pra me ensinar alguns conceitos, porque foi a primeira vez que eu joguei Magic com as cartas físicas, cara, e foi muito legal. Como a gente ainda tá num período de pandemia, a gente jogou pelo aplicativo Spell Table. O Spell Table é um aplicativo que você coloca uma câmera pra filmar a sua mesa, o seu amigo coloca uma câmera pra filmar a mesa dele e vocês jogam. Ele oferece diversas ferramentas pra você jogar Commander, pra você marcar a sua vida. Mano, tem várias ferramentas pra facilitar a jogatina à distância nesse momento em que não podemos nos encontrar fisicamente. Mas já foi uma experiência muito fera, eu achei muito divertido. No vídeo de hoje vocês vão ver toda essa funcionalidade. Vai lembrar que o Spell Table, ele é de graça, tá, meus queridos? Então se você tem as cartas do Magic e quer jogar, baixa aí o Spell Table, dá pra achar a gente lá dentro do aplicativo. Mas eu acho que a melhor maneira é, de fato, chamar o seu amigo pra vocês testarem, montar de deck e tudo mais, tá? Lembrando, esse você joga com as cartas físicas. Pra você jogar o Magic The Gathering de graça, você pode baixar o MTG Arena, né? O Arena é o modo online, né, do Magic. Você pega as cartas lá, você ganha moedas lá, já está com a coleção Innistrad também. Esse modo que eu e o Pedro jogamos é o selado, que é com o conjunto de pré-venda que eu abri aqui no vídeo. Mas pelo Arena, você também pode jogar o selado, você pode montar o seu baralho com a coleção atual, tem vários modos de jogo lá também. Mas esse é pra quem quer começar a jogar com as cartas físicas e, cara, foi muito animal. Eu tinha bastante dúvida, tem bastante coisa, né, como não é automatizada, você tem que aprender. E, mano, eu tô muito orgulhoso porque eu consegui montar um deck irado e eu e o Pedro fizemos várias partidas em live. A gente vai colocar algumas partidas aqui encurtadas, a gente vai dar uma encurtada na medida do possível, porque, mano, eu e o Pedro jogamos muito, a gente ficou muito tempo jogando. Mas é bem pra vocês sentirem a vibe de como foi a live, de como foi a jogatina e de como é jogar pelo Spell Table, tá bom? E se você já tiver a sua coleção de Magic ou quiser garantir a sua, não esquece que tem o link do Store Locator ali embaixo na descrição. No Store Locator você consegue colocar a sua localização e saber aonde está a loja mais próxima de você para garantir o seu deck e depois jogar aí, né? Você compra o deck e joga de graça pelo Spell Table online, tá bom? Então é isso, espero que curtam o vídeo. É um vídeo longo, é um vídeo pra você pegar uma pipoquinha, um cafezinho, sentar, assistir, relaxar e curtir uma gameplay de Magic que eu tô muito empolgado. Então se liga aí, não esquece de deixar o seu like e se inscrever pra mais conteúdo. É isso e bom vídeo. Mano, estou prontíssimo. Cartinhas arrumadas, deck pronto, dadinhos separados, Pedro. Só dali. Vamos no dadinho de novo? Dali. Bora. Bora. 4. 18. Então tu começa. Começarei a brincadeira, Pedro, aqui. Eu vou equipar também. Com uma... Ah, eu já desci, olha eu, emocionadíssimo. Mas não vou fazer nada, eu vou equipar e eu vou descer uma montanha e é você, na real. Tá, eu vou comprar uma carta, eu vou baixar uma montanha e vou falar vai. Beleza, comprei uma carta, descer um pântano e vou descer um zumbi de cerco. E é você, mano. Comprar uma carta, baixar um terreno, vou baixar de novo o meu crânio místico. Ah, lá vem você, velho. É isso, vamos. Não é possível. Tá, comprei uma cartinha. O que o bichinho faz? Ah, tá, eu viro três criaturas desviradas que eu controlo e cada oponente perde um ponto de vida, tá? Eu vou descer, desvirar minhas cartas, viro mais uma montanha, eu vou descer o viajante suspeito, que é esse comédia daqui. O viajante é brabo também. Já chegou bravão. Ele tem ameaçar, né? E ele é diurno. E aí eu vou bater, mano. Eu vou bater com um zumbi de cerco. 2-2. Tô tomando, velho. Tomando 2. Então é isso aí. Tô pra 18. E é sua vez, mano. Beleza. 18 aqui. Beleza, vou dar ali então. Estou desvirando. Ah, é, virou o dia, é verdade. Porque agora ele entrou de dia. Virou dia, é verdade. E agora é dia. Eu vou comprar uma carta. Ah, agora me fudi, velho. Tô baixando uma branca e eu vou ter que passar, velho. O que significa que vai virar noite. Nossa, que legal! Então o viajante suspeita. Nossa. Oh yeah! Virou predador à espreita. 4/4 com ameaçar. Nossa, mãe do céu. Eita, não. Toma 6 agora. É, agora não vai ter como. Comprei uma cartinha. Então, meu azar, meu único azar é que eu não tenho terreno mais. Cara, não, nossa, olha, boa ideia. Eu vou, na verdade, usar o meu arrebatamento de Neófita. Ela causa 1 ponto de dano à criatura alvo e 1 ponto de dano ao controlador dela. Ah, mas você não tem criatura, né? Ah, eu posso atacar sua máscara? Não. Não, sua máscara é um artefato, ela não é criatura. Pô, então eu errei, Pedro. Entreguei uma carta minha. Perdão, perdão, my bad. Eu pensei que eu podia fazer as duas coisas, mas não. Então, beleza, então só vou bater com os dois mesmo. Te dei 6, mano. Beleza. Vixe, vou pra 12. É isso, né? Não tenho o que fazer, cara. Tô... O cenário ficou ruim. O cenário ficou ruim pro Pedro. De repente, assim, ó. Early game. Posso dar ali? Vai lá, mano, você. Comprando a do turno. Cara, tá de noite, né?
Tá de noite. Dá uma olhada na carta que eu tenho aqui. Que tem... É, então, tem que olhar uma cartinha que eu tenho aqui. É isso então, ó. Estou pagando 4 manas. Tá. Estou fazendo a rufiã da taverna. Eu já tirei ela da caixa. Lindo. Porque ela é, na verdade, uma 6-5. Eu adoro essa carta. É muito massa essa carta. É muito massa. Então, mano, é isso. Fiz a minha 6-5 aqui e tô passando. Sou Joe. Beleza. Me sinto confiante. Na cartita, desci mais uma montanha. E aí, Pedro, eu vou usar defenestrar no Rufián. Tá que me pariu! Então o Rufián está morto e mantemos a noite linda e bela do jeito que ela já é. É isso. E eu vou te dar mais seis. Ah, vou pra 6. É, Patife, acho que eu perdi, velho. Eita, que calma aí, a gente quer coisa, a gente embaralha e vai outra, porque essa aí foi muito rápida. Com certeza, não. Eu quero brincar com o meu baralho novo. Vai lá, desvira aí você. É isso, vou desvirar aqui. É, comprei a do turno. Putz. Cara, pagando 4 manas, tô fazendo uma tecela da prole. Minha 2-4 com alcance. E eu passo. Então, voltou pra mim. Desvirei. Cara, deixa eu pensar o que eu vou fazer agora, na verdade. Ele dá 4. Nossa, se esse bicho desse mais que 4, ia ser uma pessoa tão feliz agora. Quanto que é o seu bicho, Pedro? 2-4. Quando 4. Morre, deixa uma 1/2. 2-4. Então, beleza. Eu vou descer, mano. Ah, tá. Não, já sei. Eu vou descer a perfuradora de Falkenrath. Vou virar essas duas cartinhas aqui. Aí, qualquer coisa, você me corrige se estiver errado, tá? Mas eu vou descer comido vivo, que usa um pântano, né? E eu preciso sacrificar uma criatura como custo adicional, que vai ser a própria perfuradora de Falkenrath. E aí, o meu comido vivo, eu posso exilar uma criatura ou Planeswalker alvo, que vai ser o seu bicho. E aí, eu dou 6 em você. E aí... Não, peraí. Ah, tá. Verdade. Não, ela é exilada. Ela tem que morrer pra poder gerar a ficha, velho. Então, é ela isso, exilada. E eu ganhei. Ganhasse, é isso. Caraca, mano. Velho, é isso. 1-1. Eu nem acredito. 1-1, velho. 1-1. Nossa, meu Deus. Chama. Então, bem te vi hoje. Véio. Que isso, beleza. Jogão, pô, jogão. Foi bom, foi rápido, mas foi bom. Foi uma mistura de muita sorte com um pouco de azar seu. Então tá bom. Não, pô, vermelho e preto, o mínimo que o cara espera é que seja um jogo rápido, pô. Então fechou. Então eu joguei certinho, tô feliz. Pô, certíssimo. É isso mesmo. 1-1, voltamos pro 20-20. Agora é a derradeira. A derradeira, aquela que vale tudo. GG, easy. Easy peasy, lemon squeezy. Nossa, mano, a vontade que eu tô de jogar na loja com desconhecidos. Ah, sim. Sim, é isso mesmo. Eu quero muito ganhar de um desconhecido, velho. Nossa. É muito bom, velho. É muito bom. Essa sensação é muito boa. Dadinho? Dadinho, let's go. Finaleira. 17. Deu 13. Você escolhe, mano. Eu começo. Apesar de 13 ser galo, eu começo. 4. Vixe, essa mão aqui eu já vou ter que me ligar, velho. 7. Ligar, acho que não. Eu vou segurar. Ah, eu vou ter que... Vou equipar. Equipar, mas assim, com medo, muito medo, mas eu vou equipar. É, eu tô na mesma, mas eu vou equipar também, então. Bom, tá. Montanha vai. Comprei, montanhei, e eu vou descer a lutadora da Lisa fucking Wrath. Eita porra. Ela tem um negocinho aqui, que se eu descartar um card, eu sacrifico um vampiro, compro 2 cards. Ativo somente se um oponente tiver perdido pontos de vida nesse turno, que beleza, não vou usar agora, e é você então, Pedro. É, mas ela é uma 2-1, pô. Ela é uma 2-1, 2-1 de 1 de custo, braba essa carta, adorei ela. Bom, brabíssimo. Fiz floresta e vai. Comprei, olha esse pântano. Eita, chama! Aí, ó. Aí. Tamo daquele jeito. E eu vou descer, ó, minha canalizadorinha, veio carta-mão. Tá. Canalizadora da chama. Quando uma mágica que você controla causar dano, transforme canalizadora da chama. No momento não tenho mágica, então eu só entrei e vou vir aqui e vou dar um tapinha com a lutadora da Lix. Tomei de 2. Beleza, e passo. Transformada. Transformada ela é o quê? 3-3 o quê? Ela é... Transformada, ela vira a encarnação da chama. 3-3. Toda vez que uma mágica que você controla causar dano, coloque um marcador de chama em encarnação da chama. É isso mesmo? Marcador de chama e encarnação da chama. Isso, né? Aí eu removo um marcador de chama de encarnação. Exile o card do topo do seu grimório. Você pode jogar aquele card nesse turno. Tá, beleza, fechou. Então, peraí, só pra eu entender. A estratégia que isso aqui é tipo eu acumular os marcadores e depois, tipo, queimar cartas do topo. É isso? Ou eu tô muito louco? É isso. Tipo, o que tu faz é, tipo, tu vai botando marcadores nela e paga uma mana pra remover um marcador dela. Lá a carta do topo e tu pode jogar aquela carta esse turno. Tipo, é como se ela estivesse na tua mão, entre várias aspas, entendeu? Mais ou menos, mas tudo bem, vambora. Fechou. Beleza. Na hora você me explica. Eu não entendi muito bem, não. É, a ideia é que, tipo, quando tu vai tirar o marcador dela pra poder pegar a carta do topo do teu deck e exilar. É quase. E tu pode jogar essa carta esse turno, pagando custo, normal, mas é como se a carta estivesse no topo do. Na minha mão. Se a carta do topo do teu deck estivesse na tua mão. É como se estivesse. Ah, só que se eu não usar essa carta tá exilada.
Exilado, é isso. Ah, saquei, saquei, saquei. Eu perco a carta, é uma loteriazinha. É. Brapes. É... Posso dar, então? Pode, pode, mano. Vou comprar a carta do topo. Estou fazendo uma florestinha, pagando 3, e vou fazer a minha admiradora de pássaros. O que significa que ficou o dia. Tá bom. E eu passo. Ela é um 4, alcance, eu passo. Beleza, girei. Puxei uma cartinha, desci um pântano. Tá, e eu vou descer o viajante suspeito. Que é cartinha tá. Na mão. Viro todas as minhas manas. Cara, e eu vou... É... Quanto que é? 1-4, né? 1-4, é. Eu vou bater com a canalizadora da chama. Só com ela. Ela é 2-2? Ela é 2-2. Ué, eu bloqueio. Então, beleza. Ah, tinha que ter batido com 2, né? No final do final do turno. Não, lembro sim. Na verdade é porque eu pensei que você fosse turnar a sua carta, mas agora que eu vi que você nem mana você tem. Não, mas tudo bem. Fechou. Não. É isso. Eu gastei ela e você bloqueou. Segue o baile. É você, mano. Pode ir. Beleza. Vou desvirar aqui. Vou comprar do turno. Fazer uma planície. Tô pagando 4 e tô fazendo a minha rufinha da taverna. Tá, lá vem. Tá, 2-5 e diurna. Eu passo, enquanto é só isso. Beleza, viro tudo, comprei. Vou descer a um pântano. Cara, eu... Deixa eu entender uma coisa, então. Se eu usar uma magia agora, por mais que esteja de dia, ela vai virar o lado noturno dela? É porque ela não é noturna bidiurna. Ah, ela não é noturna bidiurna, é verdade. Ela só transforma, né? Pelo que eu entendi, é isso. É porque ela tem o solzinho, por isso que eu me perdi. Mas eu acho que é isso aí mesmo. É, ela transforma, não muda nada. Então, beleza. Ela não diz diurna e noturna, né? Ela só transforma e não transforma, assim. É. E quando ela transforma, eu acho que ela transforma, inclusive, pra sempre, né? É, pelo que eu entendi, sim, porque só não é diurna. É isso, né? Ela não tem noturna, bidiurna, fica transformada pra sempre, é isso mesmo. Então, beleza. Então, eu vou usar o arrebatamento da Neófita. Como eu tenho um vampiro, ela tem um custo de 1 a menos. Então, 2 manas só. E aí, ela dá 1 de dano. E 1 de dano em você, 1 de dano em uma criatura. E eu compro uma carta e eu transformo a canalizadora. Então, foi aqui... É isso. Descartei aqui. O dano foi na... Bom, tanto faz. Vai ser no seu bicho... Vai ser na sua rufiã, mano. Na minha rufiã, ela vai... Tá com 4 e eu tomei 1 de dano, é isso? É tu. Ah, agora ficou feio, hein? Tu passou? Passei, mano. Tô desvirando, então. Comprando uma carta, baixando o terreno. E eu vou pra safadeza e alegria, brother. Tá. Você vai bater? Não, eu passo. Ah, você passou. Ah, tá. Fica que fica de noite. Que ficou de noite. Fica de noite. Tá. A gente flipa aqui, então. Fechou. A gente flipa aqui, então. A minha agora é uma 3-5 alcance e a minha agora aqui é uma 6-5. Dá-lhe, mano. Virei. É você, é você. Puxei uma cartinha, show. Ai, mano, na hora que a gente precisa os bagulho não vem, né, men? Putz, a grila. É. Tá bom, aí tudo bem, ainda tá ok. Olha quem vai entrar. El Patife vai entrar em jogo. El Patife. El Patife, só como tá de noite, Patife se transforma e vira saqueador da Garra Maléfica 5-4. Meu Deus. Eu preciso muito dar uma olhadinha na sua mesa pra pensar o que eu vou fazer agora. Master Peter. Go for it. Eu vou bater com o meu predador à espreita e com o saqueador da Garra Maléfica. Os Eita dois têm a ameaçar. Não, eu vou bater também com... Não, mentira. Eu vou bater só com eles dois mesmo. Você vai bloquear um deles. Um deles vai morrer. Quem que você quer matar? Ou você vai tomar 9? Peraí, o teu Patife entrou agora, porra. Nossa, Pedro, pode pá. Roubei, perdão. Volta, é. Roubei. Perdão, gente, eu me empolguei. Nada. É, o Patife achou. O Patife aí ficou. Pode pá, velho. Porra, então, errei muito. Nossa, que loucura, né? Então eu, na verdade, eu vou. Olha, chat, eu ia roubar e não deixaram roubar. Eu vou passar, velho. Segue. Opa, na sua passada, tô pagando 3 manas aqui. Tá bom. E eu tô dando +2/+2 pro meu lobisomem gigantão. Tá bom. Tô botando aqui só pra lembrar que ele tem 2, hein, Patife? Tá bom, tranquilo. Não é contador, tá? Ele tem vigilância. Então ele é um 8-7 vigilante. 8-7. O vigilante é aquele que ele ataca, mas ele não vira, né? Depois que ele ataca. Ele não vira, isso é. Tá bom. Tô comprando. Tá. Ô, Pedro, você ativa na minha passada, porque aí você gasta a mana, mas quando chega em você, você desvira as manas, é isso, né? Isso, exatamente, é. Tá, entendi. Ó, paguei... Cara, eu tô pagando 3. Ah, eu tô pagando 3 porra nenhuma. Eu tô pagando... pagando 3 porra tô nenhuma. Tô pagando 5. 3, 4, 5. Deixar uma verdinha em pé. E eu tô fazendo Vigias do Vilarejo. É, só que ele entra no modo noturno. Tá. O modo noturno é muito bom, né? Parece que eu tô botando o celular no modo noturno. ele entra sem fazer barulho. Ele entra sem fazer barulho, exato.
Ele é um 5-4 foil. Ele é foil, importante, hein? Ele é Importante, importante. 5-4 e ímpeto. E dos meus lobos, lobisomens têm ímpeto. E, cara, Tá. Ímpeto é que é ele meio que entra e pode pouca. bater, né? Só pra eu me lembrar. É isso, é meio que poucas ideias aqui, mano. Eu tô te atacando com ele e com a minha quebradora de taverna aqui, que tá batendo 8. 8/7. Ela tem. Bom, é 8/7. Você tá batendo com 8/7? Ele é quanto? 5-4. 8/7, 5/4, 8/7, 5/4. Quantas cartas você tem na mão, Pedro? Duas. 8/7 e 5/4. 8 ali. Ele tem só ímpeto, 5/4. Só ímpeto, e Cara, os outros também têm ímpeto. o saqueador da garra e a encarnação vão matar um, né? E o predador vai matar a outra, e vai tancar tudo, e vai todo mundo morrer nessa brincadeira, não é? Todo mundo morrer. É isso então. Todo mundo morreu então. Então, Então, todo beleza. mundo morreu então. Vem pra cá, ele vai pro cemitério transformado, cemitério transformado, e aí voltamos à estaca zero. Voltamos a estaca quase zero pra mim. É, pra mim também. E é isso, pode ir. Beleza. Quem que ficou no seu ainda? Ficou a despedaçadora de asas. Ela é uma Tá. 3-5 alcance. 3, 5 alcance. Beleza, convirei, comprei uma cartinha. Eu tenho uma ideia. Ela é noturna, essa sua criatura, né? Então eu tenho um plano, Pedro. O Vai plano foi entrar traçado. a perfuradora Falkenwrath. Então ela Ok. custa 1 e 1. E vai entrar também a ocultista novata, que também custa 1 e 1. E aí É isso. eu vou finalizar o meu turno. E aí fica de E aí, dia. como você conjurou? É isso mesmo. Você conjurou duas, fica de dia. Ela dá um girão, ela dá um girão beijão aqui. Eu compro a do turno. Eu vou. Tô pagando quatro. Tô fazendo a minha tecelã. Tá. Essa Vou pagar um. tecelã é um saco, velho. Caralho. É um saco essa tecelã mesmo, véio. Só que eu vou pagar diferente. Vou pagar assim. E aí, eu passo. Beleza, vou desvirar todos os Belego Neves. Vou comprar uma carta. Quantas cartas na mão? Quatro, mano. Meu Deus, Patife. É, então, consegui segurar bem, mas não tá vindo carta, Pedro. Tá desesperador isso aqui. Cara, então, eu vou descer Reunião Apodrecida, custa um. Aí eu exilo um card alvo do cemitério e crio uma ficha de zumbi preta 2/2 com decomposto. Certo? Certo, Tá. beleza. Aí eu vou exilar a encarnação da chama. Exilada. E aí, mano, eu coloquei um zumbi em campo. Decomposto é quando ataca, morre? Como é que é? É, quando ataca, morre. Decomposto quando ataca, morre. Não pode bloquear. Não pode bloquear, tá? E eu vou pagar o custo de recapitular do Reunião Apodrecida, que é mais dois, né? Um pântano e uma de qualquer. E eu vou usar ela de novo. E aí eu vou exilar o Predador à Espreita, o Tá. viajante lá. E aí eu vou puxar um outro zumbi. Esse meu zumbi não tá marcando certo, tá? Mas ele é igual esse zumbi de cima. Ele é 2-2. Decomposto. Decompor. Só que ele é um token diferente. Ok. Ele não pode atacar ainda. Eu vou atacar com a Ocultista Novata, Pedro 1/2. Compra uma carta, né? Eu tomei um. Você tomou um? Beleza. Vou para 16. Safadíssimo você, safadíssimo. Ah, não. Pô, tu já tá. 16? É 16 de vida, é isso mesmo? Pra mim você tava com 18. Você tomou um, você foi pra 17, né? Não, não. Tô com 17, é isso mesmo. Beleza. Fechou? Fechou, tu. Desvirei. Comprei a do turno. Tô fazendo um terreno. Tá. E eu estou passando. Então fica de noite. Ai, que safadinho! Tem que fazer, né, velho? Tem que fazer, né? Tá bom. Beleza, desvirei, comprei. Quero ver duas mágicas aí, hein? Como é que é seu bicho mesmo? Ele é 3-5, né? 3-5, você tá com uma 2-4, com um reach. As duas têm alcance. As duas têm alcance. E ela, quando morre, deixa uma 1-2. Cara, só me resta fazer isso aqui mesmo. Eu vou gastar, né? Pagar uma mana, pagar um pântano, sacrificar a minha perfuradora e eu vou comprar duas cartas. Ah, não, não posso, Pedro, perdão. Alguém tem que ter tomado dano nessa rodada e ninguém tomou Ah, dano nessa é verdade. rodada. Perdão, não posso fazer isso. Oh, damn. Você tem a máscara dessa vez? Você não desceu, não, né? Não, Então, pior que não. beleza. Menos preocupante no momento. Cara, então é o seguinte: eu vou pro combate, eu vou bater com a minha ocultista novata. 1/2, te batendo. Eu tomei. Tomou de novo? Beleza. Tomei, agora eu tô com 16, é isso então, né? Então é, mas agora eu posso usar então o efeito da lutadora. Eu posso usar depois da fase de ataque, né? Posso. Pode, é, Então sem beleza. problema. Então usei, sacrifiquei a perfuradora e vou comprar dois cards. E agora eu. Agora eu. Ah, não, eu ainda vou descer um terreno, ó. Lindo. Agora eu passo. Tá, beleza. Tá. Tu fez alguma mágica esse turno? Não, não fiz nada não, mano. Não, nenhuma, né? Não, não, só Tá, ativei o beleza, efeito de carta. então. Então eu vou comprar, pode ser? Comprar do turno? Vai lá, dá-lhe, mano.
Comprei a do turno. Essa partida tá equilibrada, Pedro. Essa aqui... Essa tá massa. Deixa eu ver aqui. Seria 3. Aí eu viraria aqui, ficaria ali. Não vai dar. But. Estou declarando combate. Tá. Estou te atacando com a minha 3-5. Com a sua 3-5. Cara, tomei. Né? Então beleza. Você foi pra 17. Beleza. Quando eu puder, você me avise. E agora eu tô deep in the tank aqui. Tô pagando 3. Tô conjurando a Santificadora do Celestus. Ela é uma 3-2. Tá. Se não for dia nem noite, torna-se dia, mas é noite, então beleza. Toda vez que se tornar dia ou noite, olhe os dois cards do topo do seu grimório, coloque um deles no meu cemitério. Tá bom, legal. A carta é legal. Tá. Né? Posso fazer um esquema aqui. Talvez eu faça. Joguei errado. Por quê? Passa? depois eu te mostro. Clássico. Vamos lá, beleza. Desvirei minhas cartitas. Pedro, não mata a minha ocultista novata, velho. Que desespero. Comprei minha carta. Beleza, mano. Pedro, eu vou descer. Agora eu vou tentar causar problemas. Eu vou descer o Berremote de Morkut. Porra, que porra essa? 5. Como custo adicional pra conjurar essa mágica, eu preciso sacrificar uma criatura ou pagar mana extra. Eu não tenho mana extra. Então, sacrificarei a minha ocultista novata, já que você não quer matá-la. Justo. E eu vou comprar uma carta, já que ela morreu. É, na minha fase de combate, o papo é que eu não vou entrar em combate, mas na minha segunda fase eu vou descer mais um pântano. Beleza. E é sua vez, irmão. Meu, agora você tem um 7-6. Eu tenho um 7-6 em campo com ameaçar, velho. Aí fica ruim, né? Abri a carta, agora fudeu, velho. Ó, pelo trovão, fudeu. Vamos ver. Vai dar boa. Eu tenho fé. Eu tenho fé também. Tá. Estou pagando 3 aqui. Tá. Tá jogando até um pouco mais rápido, na real, velho. É isso. Tô pagando 3, eu vou fazer a minha rastreadora de ponto espinho. Quando ela entra em campo, investigue. Eu crio uma ficha de. Uma ficha de pista incolor 2-2. Tá, vou botar aqui, ó. Vou botar esse aqui, vai. Esse aqui virado pra baixo, assim, ó. E ela tem pague 2, sacrifique e compre uma carta. Enquanto eu controlar uma ficha, ela tem mais 2/0. Tá. Cara, carta então forte da porra. 4-3. Oi? Carta forte? Forte, né? Porra. Ela é uma 4-3. Ih, porra nenhuma, né? Eu quero flipar, na verdade. Mas flipar não é bom também, porque eu perco poder, né? Vai ter uma 7-6 pra me atacar. Aí eu passo, vai. Tá, beleza. Vou desvirar tudo aqui. Vou comprar uma cartinha. Tá, tentar acelerar também. Como é que... Deixa eu ver se os monstros tem um 3-5. Essa 2-3 é 4-3, né? Não. Ela é 4-3, é. Tá, ela é 4-3. Você tem... Tá, beleza, mano. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou queimar os amaldiçoados. Então vai 1, 2, eita. 4. No seu bichão ali noturno muito forte. Esse meu 3-5 aqui? Dá quanto de dano? Isso aí dá 5, isso, né? Dá 5, dá 2 em você. Meu Deus. E exila, né? Exila. Não. Ele exila o seu bicho. Beleza. Cara, e por incrível que pareça, ali com 3, ali você vai defender com 4, 2, 6, vai matar. Então eu vou bater, mano, com... Eu vou bater com nada. Eu vou passar, Pedro. Eita, por incrível que pareça. Passar? Vou. Eu vou te dar uma chance ainda de respirar. Ah, meu Deus. Eu vou pagar 2, vou sacrificar a minha ficha. Tá. De pista. E eu vou comprar uma carta. Final do teu turno, então. Tá. Posso ir agora? Pode. Ai, posso ter cometido um erro gigante. Ela perdeu 2 aqui. Tá. Ah, meu Deus do céu, Patife. Comprei uma carta. Interessante isso aqui. Interessante pra caralho isso aqui. Estou fazendo um terreno. Quantos terrenos eu tenho? Eu tenho 3. 6, 7, 8. Tá, farei o seguinte, manja, Patifão. Seguinte, ó. Estou pagando 5 e estou fazendo um dragão purificador. Eita, nós. 4, 5 aqui, ó. Pagando 5, pau. Dragão purificador, ele é um 4, 3 voar. Toda vez que ele ataca, causa um ponto de dano à criatura alvo. Ou que o jogador, né, defensor, controla. Se aquela criatura for um zumbi, ao invés disso, causa 2 de dano. E eu estou pagando 3 manas e estou fazendo a ignição do fogo angélico no meu dragão purificador. Então agora o meu dragão, deixa eu botar aqui pra poder, só pra capturar aqui o que o dragão purificador faz. Tá, então o dragão purificador ganha mais um, indestruar, vínculo com a... indestrutível, vínculo com a vida, etc, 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 atropelar, vigilância e a porra toda. Tá. E eu estou te atacando com ele, Patifinho. Ele está batendo, então, só pra eu entender, ele está batendo com 5-4, vínculo com a vida. 5-4, vínculo com a vida, atropelar, vigilância e tudo mais. Ele voa?
Você tem alguma coisa? Ele voa, ele é um dragão, ele voa. Ah, não, então eu só tomei, não tem nem o que pensar. Como eu ataquei, estou causando 2 pontos de dano num zumbi seu. Então um zumbi meu foi de base. É isso. E tu tomou 5, então. E eu tomei 5. Foi pra 12. Pra 12. E vira dia. E vira dia. E quando vira dia, peraí, agora tem várias espadinhas. É. Eu olho as duas do topo e coloco uma no cemitério. Eu olho e revelo. Olho os dois cards. Então, 1, 2, posso colocar uma no cemitério. Eu vou deixar, vou botar a montanha no cemitério. E essa aqui volta, opa, e essa aqui volta pro topo. E eu passo. Beleza, já virei minhas cartas, eu vou comprar uma. Caralho, mas você veio tarde, hein, bebê? Puta vida. Ai, que merda, mano. Eu vou descer o Florian, o herdeiro dos Voldaren. Eita porra. Legal, é legal. Essa cartinha aqui é legal. Pô, esse cara é legal pra caralho. Esse e cara aí é ele muito tem massa. Iniciativa no início da minha fase principal, pós-combate. Eu olho X cards do topo do meu Grimório, sendo X o total de pontos de vida perdidos por seus oponentes nesse turno. Exilo um daqueles cards e coloco o restante no fundo do meu Grimório em ordem aleatória. E eu posso jogar um card exilado nesse turno. Tá. E aí eu vou também. Puta, eu fiz merda ainda, por enquanto. Mas tudo bem. E eu vou descer o meu zumbi de cerco. Mais 2 manas. É. Só se eu quiser virar 3 criaturas desviradas que eu controlo, cada oponente perde 1 ponto de vida. Ah, beleza. Atitude essa que não tomarei, porque seria uma loucura. Eu preciso ver o seu campo agora só pra calcular. Cara, Pedro, eu não sei o que fazer. Não sei, I don't know what to do, bro. Eu vou deixar você jogar, Pedro. Eu quero ver o que você fará. Tu passa? Eu passo a minha vez. Ok. Ai, que medo. Estou desvirando. Ai, que medo. Eu vou comprar. Olha, que surpresa. Cara, eu vou... Eu não coloquei que eu ganhei 5. Eu ganhei 5 na outra, pô. Tinha vínculo com a vida. Ah, tá. Pode pá, pode pá. Você tá com 21. Pode pá, pode pá. Agora, senhor Patife, farei o seguinte. Eu vou castar o recapitular da minha ignição do fogo. Ah, eu esqueci que esse bagulho tem esse... Ai, que saco. E aí eu boto o marcador mais uma criatura que eu controlo. Tô jogando 4 manas aqui. Eu dou mais uma criatura que eu controlo. Ganho vínculo com a vida. Não sei o que. Então, aqui está. Tá. E estou declarando combate e vou te atacar com ele, pra 6. Com o dragão? Com o dragão no ar, pra 6. E eu posso causar 2 pontos de dano em um zumbi. Beleza, então, meu zumbi foi de base. Eu vou causar no outro, Ah, tá, causar tá, no tá. Siege. Faz sentido, faz sentido. Tá bom. E eu tomei o 6 de vida. E eu ganhei mais 6, foi pra 27. Tá. Foi pra 6. Beleza. Ah, beleza, beleza, Pedro. Fica tranquilo aí. Fique Ih, em paz. Mano, eu estou passando. Beleza, então. Então, eu vou virar todas as minhas cartolas. Eu vou puxar uma carta. Ai, que merda. Tá bom, beleza, calma. Com muita calma nessa hora. Esse é o bicho que tá com o marcador ali, tá quanto? Tá 6-5. 6-5, mano. E ele tem voar, né? Tem voar, é. Cara, então é o seguinte. Eu vou descer a Giza. Ahá, ela voltou. A ressuscitadora Puta gloriosa. Merda. 4 cartinhas fora de base. 1, 2, 3, 4. E eu vou, Pedroca, eu vou atacar, mas eu não só vou atacar, como eu vou atacar só não a Giza. Todo o resto vai pra porrada. Todo o resto vai pra porrada? Todo o resto vai pra porrada. Então eu tô batendo com 2, todo mais o resto 7, vai pra porrada. 2/1, 7/6, 2/2 e 3/3. Aqui deu 5, deu 12, tá dando 14, é isso mesmo? 14, 5, 7, 14, isso mesmo, 14. Eu tô com 27, né? Uhum. Essas paradas vão estar tudo virada. Quantas manas que tu tem? Eu tenho de pé ainda 2. Agora preciso calcular, você tá com 6 de vida. Tô com 6 de vida. O que que a Giza faz? A Giza... Se uma criatura oponente que você controla for morrer, em vez disso ela é exilada. Né? E aí no início da minha manutenção, todos os cards exilados são ressuscitados no campo de batalha sob o meu controle. E eles ganham decomposto. Cara, eu não vou bloquear. Tá bom, então você tomou 14. Fui pra 13, porque 13 é galo. Então, não, pera. 13. Não, tá certo, é isso mesmo, é isso mesmo, é isso mesmo. É isso, né? O seu bicho tá com quanto? Tá com 6? 6. Então, Pedro, sinto lhe informar que eu perdi. Não, pô, peraí, tu pode ganhar, pô. Ganhar não, tu pode se virar ainda, porque tens habilidade do teu vampirão aí, pô. Na tua fase pós-combate, tu olha as 13, as 14 cartas do teu deck. 14 cartas do topo do meu deck, é isso mesmo, vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aí eu olho as 14 cartas. Escolhe uma pra exilar. Uma pra exilar, que eu posso usar. Nesse turno. E o resto pra baixo em ordem aleatória. Pode achar uma remoção. Ai, Pedroca. Se eu te falar o que veio aqui, você mesmo não ia acreditar. Porra. Puta, me faltou, sabe o quê? Ódio. Na verdade, se eu tivesse jogado certo agora... Ai,
que merda. Se eu tivesse jogado certo, eu conseguiria segurar mais uma rodada, mano. Mas eu não vou conseguir, porque eu joguei errado. Não tem nenhuma removalzinha assim? Cara, não veio removal. Sabe o que veio? Veio um dragão, igual o seu. Mas na verdade eu dei muito azar porque eu não tenho mana. Porque beleza, eu poderia descer ele e me defender do seu dragão. Mas não é o caso, eu não tenho o que fazer. Eu posso colocar um terreno? Não, não deixa claro, né? Pode. Pode colocar, pode jogar essa carta. Vamos finalizar esse game então. Vou pegar um terreninho. Tá. Vou jogar aqui pra baixo todos. É todos pra baixo, né? Não é nada pro descarte, não. É embaralho. Em aleatória. É embaralho. Tá, então beleza. Então embaralho. Ai, eu errei. Mas é isso, Pedro. É sua vez, mano. É isso? Então, mano, desviro. Você ganhou. Eu não tenho o que fazer, não. Vou entregar essa paçoca. Não tem também? Nossa, eu errei muito! Nossa! Ah, mentira. Nossa, eu errei muito, Pedro. Eu não precisava ter descido a Giza. Eu tinha um bicho que voa. Nossa, eu calculei errado. Mas ele tinha dois de resistência? Ele tinha... 3/4. Pô, dava ainda, hein? Não, mas como tu atacou com tudo, eu ia atacar com tudo também, pô. Mas aí eu ia segurar, eu conseguia segurar a treta. Conseguia, porra. Não, porque tu atacou com tudo. Ah, é verdade, meus bichos estão tudo virados. Inclusive esse zumbi foi de base. Não, mano, você mereceu. A experiência venceu nessa partida. A experiência venceu essa partida. Você foi experiente. E eu acho justo. Seria injusto eu ganhar nisso aqui, isso é muita sorte. Mas não, eu fiz um 2x1, porra. Eu tô muito orgulhoso. Fez um 2x1, velho. É isso, fez um 2x1zão. Ah, foi bonito aqui, ó. Ué, essa coleção tá boa, hein? Ô, tá da hora demais, né, mano? Nossa. Essa coleção tá muito boa. Eu, inclusive, guardarei o meu baralhinho desse jeito, porque eu preferia ir com o vermelho do que com o branco. Pra jogar com mais pessoas. Nossa, foi, mano, foi muito legal. Sério, eu tô muito feliz.